It was 5 years ago that I went with Dom Francisco to the Indies. His appointment to the Viceroyship of India by the young King Manuel had shocked the Portuguese court. Dom Francisco was the champion of King Juan, the deceased cousin of the recently crowned king, and the Almeidas had favored a rival claimant to the Portuguese throne. The king's intentions were the topic of many hushed whispers. We sailed for many months across the edge of the world, preyed upon by pirates, storms, and disease. But as our leaky ships rounded the southern Cape of Africa, we saw the first glimmers of the riches of the Orient. 3 mighty citadels guarded the lucrative trade waters of the Swahili coast, where merchants traded ivory, gold, spices, and jewels from the innards of Africa to the fringes of faraway China. Weathered by the long voyage, Dom Francisco sought trade and hospitality from the first of these citadels, but her stubborn ruler, a usurper who had slain the rightful sultan, arrogantly closed his gates to us. Finding an exiled African prince with ties to a rebel army, my captain cunningly hatched a plan to take the Swahili coast by fire and steel. The rebel prince promises us an army to conquer Kilwa, but he could also make an effective bribe to gain the city's trust. Sí, faré lo way. Ao seu dispor, sim. Sim. Farei do é. Sim, entendi. As armas. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Avançar! Sim! As armas! Quais são as ao vossas ordens? Atacar! Quais são as vossas armas. Ordens?
Ao seu farei dispor. Farei o avançar. Põe salva. Atacar! Ao seu dispor. Avançar! Sim, entendi. Sim. Põe salva. As armas. Sim, entendi. Sim, farei o way. Ao seu dispor. Sim. Sim, entendi. Atacar! We have thrown the dice behind põe the red face. Kilwa will burn! Ao seu dispor, farei do way.
Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. As armas! Entendido. Atacar! Sim, sim. Ao seu dispor. Sim, parei no entendi. Sim. Parei no entendi. Avançar. Quais são as vossas ordens? Parei no as ordens. Ao seu dispor. As armas! Quais são as vossas parei no é. Entendi. Parei no é. Avançar. Sim. Ao seu dispor. Sim. Farei no é. Sim. Quais são atacar. Avançar. Ao seu dispor. Atacar. Sim. Entendi. As armas. Quais são atacar. Sim. Sim. As armas. Ao seu dispor. Avançar. Quais são parei no é. Sim. Farei no é. Atacar. Sim. Avançar. Mandato e fatal. Ready. Ao seu dispor. Mandato? Sim, entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Farei loé. Entendido. Quais são sim. As vossas as armas? Sim. Ao seu farei dispor. Way. Avançar as armas. Quais são as vossas ordens? Atacar. E aí? Estou pronto. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Sim. Sim, farei quais loé. Entendido. As armas. Farei loé. Avançar. Ao seu dispor. Atacar. Sim, avançar. Quais sim. São as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Farei loé. Sim. Atacar. Ao seu dispor. Farei loé. Sim. Sim. Entendido. As armas. Quais são? Sim. Ao seu dispor. Farei loé. Atacar. Quais são? As armas. Correto. Farei, farei. Ida. Correto. Sim, sim. Entendi. Quais são as vossas ordens? Avançar. Ao seu dispor. Farei no é. Atacar. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Avançar. As armas. Sim. Entendi. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Atacar. Quais são as ordens? Ready. Curti. Mandato. Ao seu dispor. Yeah. Sim. Ao seu dispor. Farei no é. Quais são as vossas ordens? Sim. Farei no é. Avançar. Mandato. Fight. Quais são as armas? Ordens?
Sim. Sim. Avançar, farei do way. Sim, entendido, farei do way. Entendido. Atacar. Ao seu dispor. As armas. Ready, yay, equivalent. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Farei do way. Sim, entendido. Olá. Sim, farei do way. Quais são? Atacar. Sim. Olá. Entendido. Entendido. Farei do way. Sim, sim, ao seu entendido. Quais são as vossas ordens? Sim, ao seu dispor. Sim, parei do entendido. Parei do way. Sim, entendido. Sim, parei do way. Entendido. Parei do way. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Farei do way. As armas. Quais são as vossas ordens? Entendido. Farei do way. Entendido. Avançar. Ao seu dispor. Farei do way. Quais são as vossas ordens? Entendido. Farei do way. Sim. As armas. Sim. Atacar. Parei do way. Sim, entendido. Ao seu dispor. Sim, parei do way. Quais são as vossas ordens? Quais são? Sim, ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Sim, avançar! The cowardly Emir flees half-naked into the forest. His silk captains alone will finance our war with Mombasa. Farei do way. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Ir-me-ei. Construir. Olá. Cortar
twice as vossas ordens. Estou pronto. Construir. Ao seu farei, Luei. Farei, Luei. Por Deus, ir-me-ei. Sim. Sim. Farei, Luei. Ready. Yes. Ao seu dispor. Entendido. Olá. Quais as vossas ordens? Farei, Luei. Estou pronto. Sim, me é. Construir. Construir. Ir me é. Construir. Estou pronto. Sim, entendi. Ir-me-é. Estou pronto, Luei. Olá, construir. Ao seu dispor. Sim. Ir-me-é. Quais as vossas ordens? Reparar. Estou pronto. Entendido. Cortar madeira. Sim. Construir. Olá. Quais farei, as Luei. Vossas ordens? Pescar. Sim, pescar. Quais sim, estou pronto. Entendido. Quais sim, farei, Luei. Olá. Sim, entendido. Estou pronto. Olá, Luei. Yay, the Quillen. Yay. Yes. The Quillen. Sim, sim. Dato? Yes. Fatal. Yay. Fight. Sim. Yay, yes. Sim. Quais sim. As vossas ordens? Construir. Ready. Sim, entendido. Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Olá.
construir. Como tal. Construir. Esto pronto. Pues ahora iremos. Hola. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Sim, construir. Estou pronto. Zanzibar profits from the peace we have brought to Africa. Construir. It would please our king to collect his just due from Zanzibar's merchants. Why? Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Por Deus. Sim. Correto. Farei ir. Farei. Correto. Olá, pesca. Estou construir. Estou pronto. Sim. Pescar. Olá. Pescar. Quais? Sim. Cortar madeira. Estou pronto. Estou pronto. Cortar madeira. Sim. Iriei. Farei luei. Entendi. Pescar. Sim. Iriei. Construir. Quais as vossas ordens? Olá, construir. Olá. Ao sim, sim, entendido. Ao sim, expor. Sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor. Ready, yeah. Sim, farei o quê? Sim. Yay. Yeah. Batal! Ao seu dispor, farei o quê? Estou pronto. Sim, farei, Luei. Quais são as ordens? Olá.
construir? Sim, cortar madeira. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Quais são Entendi. As vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Olá. Pescar. Olá, pescar. Sim, minerais. Quais minerais? Estou pronto. Sim, sim. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Sim, entendido. Cortar madeira. Estou pronto. Olá. Construir. Construir. Sim, farei loé. Entendido. Quais são Sim. as vossas Entendido. Ordens? Sim. Ao seu dispor, farei loé. Construir. Quais as vossas ordens? Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Quais são Sim. as vossas ordens? Olá! Construir! Construir! Sim, entendido! Farei loé! Quais são as Avançar. Vossas ordens? Sim! Sim! Ao seu dispor! Atacar! Quais são as vossas Avançar. Ordens? Entendido. Sim, farei loé. Sim, farei loé. Entendido. Sim. Sim. Quais são Entendido. As vossas ordens? Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Sim. Construir. Sim, atacar. Ao seu farei loé. Estou pronto. Olá. Sim, sim. Entendi. Quais são as armas? Ordens? Sim. Construir. Sim, sim. Farei loé. Entendi. Sim. Ao seu dispor. Farei loé. Entendi. Sim, sim. Olá! Construir!
quais as vossas ordens? Sim. Construir. Construir. Estou pronto. Construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor. Sim. Sim. Farei o é. Quais são as suas ordens? Quais são as Sim. vossas ordens? Avançar. Ao seu dispor. Sim, sim, ao seu dispor. Sim. Construir. Pensar em boa. Sim, ao seu dispor. Entendido. Seu dispor, firme é. Construir.
Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor, farei do ex. Sim, atacar! Avançado! Ao seu dispor. Sim. As armas! Entendido. Quais farei com essas ordens? Ao seu dispor. Farei com ele. Estou pronto. Construir. Quais são as ordens? Sim. Olá. Construir. Construir. Farei com as ordens? Sim, entendido. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Sim. Caçar. Farei dispor. Farei lua. Quais caçar? As ordens? Sim, entendido. Farei lua. Entendido. Farei do Sim. Olá. Construir. Sim.
Sim. Construir. Estou pronto. Caçar. Vossas ordens. Mandatum. Equilon. Olá, cortar madeira, ir-me-ei. Estou pronto. Construir. Construir. Quais são Entendi. As vossas ordens? Sim, as armas. Ao seu dispor. Atacar. Farei doer. Quais são as vossas ordens? Sim, entendi. Sai do outro lado.
Ao seu dispor. Sim, sim, sim. Avançar. Quem sabe? Farei do way. Atacar. Ao seu dispor. Avançar. Sim, sim, parei do way. Põe salve, impedir, sim. Atacar! Ao seu parei do way. Põe salve, impedir. Sim, parei do way. Avançar! Ao seu sim. Impedir. Sim. Impedir. Sim. Ao centro, parei do way. Põe salvo. Parei do way. Aperta. Olá. Parei do way. Construir. Sim. Põe salvo. Sim. Ao centro, atacar. Põe salvo. Avançar. Ao centro, impedir. Sim. Sim. Parei do way. Ao centro, expor. Põe salvo. Impedir. Parei do way. Sim, sim. As armas. Põe salvo. Parei do way. Atacar. Sim. Impedir. Parei do way. As armas. Atacar. Sim. Avançar. Entendi. Atacar. Sim. Ao parei as armas. Sim. Entendi. Avançar. Quais salas? Vossas ordens? Quais? Sim. Farei no meio. Sim. Ao seu entendido. Olá. Estou pronto. Caçar. Quais? Sim. Quais as vossas ordens? Entendido. Estou pronto. Ei. Sim. Farei do way. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Atacar. Farei do way. Quais são as vossas armas? Sim. Farei do way. Avançar. Sim. Entendido. Farei do way. As armas. Sim. Olá. Ao seu dispor. Avançar. Entendido. Sim. Atacar. Farei do way. As armas. Sim. Sim. Quais são as farei do way? Sim. Entendido. Quais as farei do way? Construído. Ao seu dispor. Sim. Atacar. Entendido. Avançar. Farei do way. Atacar. Sim, sim. Avançar. Quais são ao seu dispor? Sim. Entendido. Farei do way. As armas. Estou pronto. Entendido. Construído. Quais são as vossas ordens? Atacar! Sim, sim. Parei do way. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Sim.
Quais são as vossas ordens? Avançar! Farei do way! Entendido! Sim! Entendido! Farei do way! As armas! Entendido! Farei do way! Sim! Sim! Farei do way! Quais são entendido. As vossas ordens? Farei do way! Sim! Atacar! Ao seu dispor! Swahili coast is ours! We have seized the riches of Africa and flung open the gates to the Indies with fire and steel! Built on the ruins of dead empires. The pile of burnt stone we left in Mombasa, once a palace, was the foundation of the new empire of Portugal. Our conquest of the Swahili coast sent waves across the Indian Ocean to the wealthy trading cities of Zanzibar, Mogadishu, Calicut, and others. We were met with either fearful gifts or closed gates of those with the foolishness to challenge our cannons. Few would continue to make that mistake.